Estes fios devem ativar a fonte de energia. Luz vermelha. Acho que significa que não há energia. O que quer que fosse que alimentava esta porta deve estar perto. Não vi um destes desde pequena. Deve haver algum tipo de código. Talvez devesse... Que informativo. Olá! Vocês queriam saber se eu me lembrava do reinício do sistema geotérmico? É assim. As aves voam para norte no verão, leste na primavera, oeste no outono e sul no inverno. Não esperavam ouvir dos lábios do engenheiro Mike poesia da natureza, pois não? Como sempre, supera as expectativas. Três cabos de alimentação, três fontes. Uma já está. E vão duas. Falta uma.
Deve haver outra entrada. São eles, não há dúvida. Não estão à procura de respostas, apenas de armas. Se calhar assustámo-los, mas eu não apostava nisso. Não passa ninguém. É muito peso para levar às costas. Thank you.
Devia ter trazido um carrinho de mão. Obrigado pelas mensagens. O tempo voa quando se está no ativo. 4 meses com os reservistas raivosos, a lutar com estes novos e novas recrutas aguerridos. Começa tudo a fazer sentido. Entre nós e o 6º BIM, abatemos um Horus. Espero que tenha dado nas notícias, querida, para mostrar como damos a volta a isto. Só precisamos dar tempo ao projeto Zero Dawn. Estou orgulhosa do que estás a fazer. Todos aqui em casa estamos. Mudaram-nos 10 quilómetros para o interior. Por precaução, dizem. A escola continua, por isso continuo a estar de olho no Andras e no Regi. Nunca sei onde nem quando estás a lutar, mas quando os Vital passam, os miúdos correm lá para fora e acenam. Acredito em ti. Sei que nada será alguma vez igual, mas acredito em ti. Acredito em nós. Ames, nem sei se ainda estás vivo. As mensagens que recebo dizem-me que vêm de ti, mas não me soam. Soam-me recicladas. Frases coladas. E não comentas nada acerca das notícias que te transmito. A zona de contenção, os reventiladores, os motins, uma terra. O que aconteceu no Dallas Bubble, Ames? Não foram os robôs. Nem sequer me dão uma resposta direta quando exijo saber se ainda estás vivo. Só dizem que as tuas mensagens continuam a chegar, então ainda estás operacional. Não é justo, Ames. Não é justo que não possas estar comigo quando as luzes se apagam. Amo-te. Isto é tão triste. Passaram vários dias, querida. Desculpa, os destacamentos estão a ficar longos e temos de fazer o
trabalho de muitos. Como um negócio familiar, eu vejo-te nos olhos das pessoas lá fora. Ficaram felizes por nos verem. Ainda tinham esperança. Continuo a lutar por ti. Relatório de Estado. 9ª Brigada de Intervenção Mecanizada. Oficial Comandante Tenente Fiona Murrell. A moral da unidade continua a sofrer impacto adverso do envio de tropas contra a Praga Faro. Especialmente quando o mesmo ocorre em setores nos quais recrutas da Guarda Civil têm estado fortemente envolvidos. O âmbito e a natureza das mortes sofridas por guardas civis e civis desarmados nestes setores desafiam a descrição. E testemunhar isto está a gerar uma sensação generalizada de desespero na unidade. Em consonância, mais uma vez solicito que destacamentos da 9ª BIM sejam temporariamente realocados às instalações, que são críticas para a missão do projeto Zero Dawn. E mais uma vez solicito uma atualização imediata sobre o estado da cronologia do projeto Zero Dawn. Já tenho peso em demasia. O que é isto? Isso é um mapa. Um mapa de quê? Do mundo. Do planeta Terra, Eloy. Não é plano como julgavas. Por que pensaria isso? Durante a eclipse, a sombra projetada na Lua é curva. Então o nosso mundo é um globo? E tem este aspecto, à distância. Falamos disso mais tarde. Concentra-te na tarefa. Os robôs do Faro estavam a espalhar-se pelo mundo, a comer tudo. De alguma forma, a Elizabeth parou-os antes de ser tarde demais. Mas como? Consigo levar mais. Os Eclipse querem mexer no demónio metálico. Eles não acham que o podem acordar, pois não? Cuidado! Ah!
Outro Coppers. E este consegue mover-se.